E aí, família Gengobitaco, tudo bem? Aqui é o Peretian, com vídeo após um tempo. E em relação a esse vídeo, também é um vídeo de unboxing. Tem tempo que eu não faço unboxing, né? Então, vamos direto ao que interessa. Deixa eu pegar aqui meu estilete. Vocês vão ver logo o que é, né? Na descrição do vídeo já deve estar escrito o que é, né? Cadê o estilete? Cadê você? Achou? Vamos lá. Direto ao que interessa. O que eu gosto de falar aqui que a logística aqui é muito boa, né? Eu pedi ontem de noite, aliás, anteontem de noite, né? Eu pedi dia. Hoje é 18, 19? Não, 19. Eu pedi dia 17. Aí eu pedi, era mais ou menos 11 horas da noite. Se eu tivesse pedido antes da meia-noite, tinha chegado ontem de manhã, né? Quer dizer, menos de 12 horas depois do pedido, né? Mas eu pedi o. Eu fiquei pensando em qual eu escolheria, né? Qual modelo. Então eu acabei pedindo o modelo depois de meia-noite, quer dizer, dia 18, né? Então demorou um dia, né? Mas mesmo assim, eu acho que é muito rápido, né? Vamos lá. Isso aqui é um item muito importante porque eu faço, né? É estudar idiomas, né? Também gosto muito de música, né? Ó, a caixa aí. Ó, a marca aí poderosa, ó. B&O, né? Bang & Olufsen. Que, se eu não estou enganado, é uma marca da Dinamarca, né? Uma marca de headphones poderosos, né? Show. Então, só a caixa aqui, não tem nenhum mistério aqui. Tirar isso aqui, né? Antes eu achei interessante eu fazer um paralelo, quer dizer, uma razão pela qual eu pedi isso aí. Esse fone de ouvido, né? Uma coisa muito importante para mim é esse noise cancellation, né? Quer dizer, cancelamento de ruído. Por que que eu faço isso? Mas antes de falar isso, eu vou mostrar por que que eu peguei esse fone, né? Na realidade, já fazia uns 6 anos mais ou menos que eu não comprava fone de ouvido. Porque eu lembro que eu não trabalhava na Apple e peguei isso aqui, né? Eu já usava um tipo de fone desse, da Bang & Olufsen, né? Eu comprei porque eu gostei dessa cor, né? Diferenciada, né? Só que o fone, eu tô usando ele há muito tempo, né? Ele é muito bom, eu não tive coragem de me desfazer dele. Ele começou a desgastar aqui essa borrachinha aqui de colocar no ouvido, né? Esse protetor, né? E por um tempo eu. Na realidade, tem como substituir isso aqui, mas eu não tava conseguindo achar o modelo exato, não consegui informação, né? E mais recentemente quebrou aqui do lado, né? Eu falei, poxa, eu gosto do fone, mas também eu acho que eu já usei bastante, né? Eu não preciso estender mais o uso do fone, mas apesar que ele funciona ainda, né? Então não tem, na realidade eu não tenho coragem de me desfazer dele, porque é um fone caro, né? Na verdade eu comprei esse fone porque foi metade do preço quando eu trabalhava na época, porque eu lembro que o preço dele na época que eu comprei era mais ou menos 600 dólares, né? Era 60 mil ienes, né? Então, na Apple, nessa época que eu trabalhava na Apple, eu esperei ter desconto, porque para a pessoa que trabalha na Apple, não só os produtos da Apple, mas todos os acessórios, de vez em quando tem um desconto para os funcionários, né? Então, eu esperei esse desconto e comprei esse fone. Mas ele é ótimo. Na minha opinião, um dos melhores fones de ouvido, né? Mas vamos. Então, esse aqui é o modelo H8, né? Em comparação ao H91. Mas vamos ao que eu comprei hoje. Aí depois eu vou falar das funções, que também tem nesse fone aqui. Então, o fone H8 vai se aposentar. Outros caras são uma desses. Obrigado aí pelo serviço, pelo tempo de serviço. Agora vamos ao irmão mais novo dele. Dá até pena de abrir a caixa aqui para não estragar a caixa, né? Onde que eu abro aqui? Aqui? Até medo de abrir aqui. Eu acho que só para comprar esse fone aqui, acho que eu fiquei na Amazon do Japão mais de uma hora vendo fone, né? Eu ia comprar um fone de outra marca, mas depois que eu passei a gostar desse fone aqui, porque na época que eu trabalhava na Apple, eu vendia acessório, né? Vendia muito fone de ouvido, né? Então eu escutei tudo quanto é fone, né? Esse aqui, o da Bose, né? O da. Qual o outro? Sennheiser, né? Então eu escutei vários tipos, mas pessoalmente eu gostei mais desse. Então vamos lá, fone com cancelamento de ruído, que é muito importante, né? Vamos abrir aqui. Desculpa se o vídeo ficar muito longo, gente. Oh! Aí, poderoso ele, né? Tirar aqui. Vai meu fone novo. Ei. Vamos ver aqui por dentro, né? Mostrando o lado do ouvido, né?
Essa borracha aqui parece ser mais confortável do que a que eu tenho agora, né? Pode ver que ele é todo bem acabado, né? Feito de metal aqui, né? Então não é um produto que quebra facilmente, né? Essa alça aqui, lembrando do outro que eu tinha, é muito confortável. Então você usa por várias horas e você não fica com o ouvido doendo ou com a cabeça doendo, né? Vamos ver se eu consigo lembrar dos controles aqui. Bom, aqui liga e desliga, né? Simplesmente. Liga e desliga só. Aqui é a entrada para o carregador, né? E aqui, se a bateria acabar, eu não puder usar mais com cancelamento de ruído, eu ligo isso aqui. Tá vendo, pessoal? Eu ligo isso aqui no telefone, né? Isso aqui não dá para ligar no meu, porque o meu iPhone agora não tem mais essa entrada aqui. Ele só tem o Lightning. Então não dá para usar como fone comum, né? Então só dá para usar no Bluetooth. Isso aqui, né? Então liga igual o outro, praticamente igual o outro. Uma coisa que eu acho interessante é que quando eu ligo o fone, eu não preciso ficar apertando o botão para tocar a música, né? É tudo aqui, né? No caso, eu subo esse botão aqui, quer dizer, esse disco aqui, né? Aqui é para aumentar o volume e diminuir o volume. E aqui é para a próxima música e música anterior. Então, isso aqui é muito prático para mim, né? Então, você emparelhou com o celular, ou com um tablet, ou com o que você queira emparelhar, você não precisa mais ficar apertando botão nenhum, é só aqui, né? Não precisa, você guarda o telefone, né? Fica tirando do bolso toda hora para ficar passando a música, é muito chato, né? Mas isso aqui. Esse fone maravilhoso, confortável, né? Será que eu testo ele pra vocês? Não, vamos ficar por aqui. De repente, outro dia eu faço só um review dele escutando o som, né? Então, esse aqui é meu fone. Mas você tem mais algum acessório? Que até pena de colocar aqui na mesa e arranhar. Deixa eu botar ele aqui na caixa. Deixa eu ver se tem mais um acessório ali. Deve ser só o cabo de. Oh, levanta aqui. O que que tem mais aqui dentro? Ah, sacolinha para carregar, né? Isso aqui é bom porque quando a gente viaja de avião tem aquele plug especial para você conectar no avião, né? Pra poder escutar, né? Ou carregar. Não, é para escutar. Escutar, né? Sacolinha para carregar. Então já vou colocar isso hoje para eu levar pro Aikido, né? Boto na bolsa, né? O que tem aqui? Só isso, só sacolinha, né? Então minha sacolinha, né? Isso aqui eu não vou usar agora, deixa aqui. Essa caixa aqui. Um eu sei que é o cabo, né? Eu acho. Tem tanto tempo que eu comprei um fone desse, até esqueci o que tem dentro de cada caixa. Ah, manualzinho, né? Tá escrito quantas línguas, a parte que nos interessa mais, né? Então tá em inglês. Lean Guide, isso aqui deve ser do norueguês? Vamos ver as línguas. Aqui dentro acho que apresenta melhor, né? Dinamarquês, alemão, inglês, espanhol, francês, italiano, japonês, coreano. Acho que eu consigo ler em todos, né? Dinamarquês, acho que como eu sou sueco dá pra ler, né? Holandês dá pra ler. Essa língua aqui eu não sei o que é. Registre-se online para receber informações importantes. Isso aqui não sei o que é isso. Russo, chinês. Isso aqui é chinês escrito em caracteres tradicionais, né? Então eu só não conseguiria ler aqui em russo, né? Ah, leria, não entenderia tudo, né? Esse aqui é o manualzinho, né? Vou botar lá. E por último, mas não menos importante, fica de boa aí, fica. Isso aqui deve ser os cabos, né? Mas eu vou botar ele na sacolinha para quando precisar carregar o fone, né? Então aqui é o plugue USB, só que infelizmente não vai me servir porque meu telefone agora não tem entrada USB, né? USB não, é a entrada de plugue, né? Isso aqui é para carregar o fone, né? Eu creio que seja USB-C, que vai ser perfeito porque agora o meu MacBook Pro tem USB-C. Então isso aí, gente, é o fone. Não, isso aqui eu vou ficar com isso aqui. Vou botar na sacolinha, igual fazia com a outra. Com outro fone, né? É isso aí, pessoal.
Ah, não precisa disso aqui não, né? É isso aí, pessoal. Estão todos os acessórios aqui. Deixa eu pensar se fechar essa caixa de novo. É isso aí, pessoal. Obrigado por ter assistido o vídeo. Um vídeo diferente. Desculpa se ficou muito longo, né? Agora eu vou poder assistir, escutar música. E tão importante quanto isso, poder escutar meus idiomas com fidelidade de áudio, né? Uma coisa para mim que é muito importante, porque áudio para mim é parte da coisa mais importante que eu faço, que é estudar idiomas, né? Escutar música, né? Então é isso aí, gente. É um vídeo diferente do unboxing do meu novo fone de ouvido. Daqui a pouco eu vou curtir ele. E obrigado por ter assistido o vídeo, né? Desculpa aí a ausência, né? Peço que se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um like, compartilhar. Vou ver se eu coloco um link para outros unboxings que eu fiz. E se você quiser apoiar meu trabalho, você, por favor, você assina o canal, né? Para não perder nenhum vídeo. Se você quiser ser membro do canal para ajudar, agradeço muito. Você também pode apoiar esse canal me apoiando no Patreon, onde eu coloco a bibliografia dos livros de idiomas que eu uso, né? E você pode me abençoar também no PayPal, tá bom? Então eu acho que é isso aí. Obrigado por ter assistido o vídeo. Abração. Assim, se você quiser estudar japonês, compre meu curso lá, Gengotaku. Mas eu faço uma ressalva aqui que é somente para iniciante, né? Para você não acontecer de comprar o curso e depois falar que é muito fácil, tá bom? Então obrigado por ter assistido o vídeo. Então, deixa eu lá curtir meu fone. Abração, tchau, tchau.